Olá, dia 21 de julho de 2017, sexta-feira. Frio, mas deu uma aliviadinha. Dizem que para o final de semana vai ser melhor e já vai dar para tirar o casacão lá. Acho que vai, mas é meio complicado. Olha, vem aí jogo para todo gosto, né? Mas vamos centrar aqui, inicialmente, na nossa Série B do Campeonato Catarinense. A nossa segunda divisão, né? Que não queria dizer segunda, aí botaram Série B, tudo bem. E jogos aí que são importantes, todos são. Quem está lá embaixo é importante para tentar sair, quem está em cima é importante para se manter. Ontem fechou a rodada do meio de semana, a quinta, com um resultado até, para mim, não é inesperado. Que eu estou dizendo aqui há muito tempo. Como é que não é inesperado? Para mim não é. Que eu estou dizendo há muito tempo aqui para todo mundo que acompanha que a equipe do Operário é um time amador, que não paga salário e que o objetivo é um só, não ser rebaixada. Conseguiu uma vitória em cima do Camboriú aí, dois empates, só Deus sabe como. Então, não é novidade pelo que eu sabia. Se você olhasse a tabela, foi novidade. O Juventus conseguiu a primeira vitória em cima do Operário. É dois daqueles o Jaraguá. Três... Jaraguá, aliás. É dois daqueles três que eu coloquei que certamente desses três um será rebaixado. Então, para mim não foi novidade. A rodada de amanhã, o Marcílio Dias pode até terminar como líder. Por quê? Joga contra o Camboriú, que é o vice-líder. E o Ercílio Luz joga fora de casa com o Concórdia, que é um bom time, tá? Demonstrou isso aqui contra o Marcílio Dias. Não deveria ter perdido o jogo. Perdeu por circunstâncias. Errou o pênalti, as defesas do goleiro, jogou mais durante todo o jogo. Mas o futebol, nem sempre quem joga melhor, nem sempre quem cria mais oportunidades e cria mais dentro de campo vence. E foi isso que aconteceu aqui na quarta-feira. Eu acho que o jogo Camboriú e Marcílio Dias é mais para empate. O Camboriú joga em casa. Pelo jeito aí, pelo que se viu até agora, o futebol está sendo um pouquinho superior do Marcílio, porque o do Marcílio até agora não jogou. Mas vamos torcer aí para que o Marcílio Dias consiga, quem sabe, até uma vitória. E aí seria muito importante, porque essa parada dura lá em Concórdia do Ercílio, pode dar liderança tanto para Camboriú quanto para Marcílio Dias, caso vença os jogos. 10 horas da manhã tem aqui também, Itajaí, o Barra que enfrenta o Jaraguá e é... Não tem, né? Se o Barra pensa alguma coisa e é um daqueles que está no meio do bolo em termos de chegar, não pode jamais pensar em perder pontos em casa para o Jaraguá. Uma rodada que nós vamos comentar aí, mas uma rodada em que tanto Marcílio Dias quanto Camboriú pode até assumir a liderança ou pode dar uma disparada aí ainda maior da equipe do Ercílio Luz. Tudo isso pode acontecer e vamos saber amanhã. Estamos entrando no ar pelo canal 11, TV Futura, TV Univale, o nosso Unisport desta sexta-feira e que tem o apoio de Raio e Roda Ciclipeças, a casa da sua bicicleta. Stefano José Vanoli, 1008, e o telefone 3241-2809. Eladio Cardoso, boa tarde. Boa tarde, Zélio. Boa tarde, amigos. Nós estamos aí já indo para a sexta rodada. São três, com essa faltam quatro rodadas para encerrar o primeiro turno. A vantagem aí é do Ercílio Luz, que tem 12 pontos, dois pontos mais que o Marcílio Dias e que o Camboriú. E também vindo no encalço aí o Guarani, com 7 pontos. Essa rodada é fundamental para o Ercílio Luz. Ercílio Luz que joga em casa contra a equipe do Concórdia. É uma vitória do Ercílio encaminha o Ercílio ao título do primeiro turno. Os demais vão ter que se arrebentar, vão ter que correr
Até porque o próprio Marcílio Dias tem jogos complicados. Tem esse jogo contra o Camboriú, depois tem um jogo contra o Juventus lá em Jaraguá do Sul, depois enfrenta o Guarani aqui em Itajaí e encerra a sua participação no primeiro turno jogando contra o Ercílio lá em Tubarão. Então, com relação a Marcílio Dias e Tubarão, é torcer para que o Tubarão não passe pelo Concorde. Concorde que com esse resultado de ontem passa a ser o lanterna da competição com 3 pontos. Concorde caiu. Velho, o Concorde, que a gente esperava muito, né? É, o Concorde estava entre aqueles 6. E o time é bom, né? E o time, e o time não é ruim. Está entre aqueles bons times, no jogo contra o Marcílio Dias, futebol que apresentou, entre os bons times do campeonato que eu vi até agora. Eu não vi Ercílio, eu não vi Guarani, entendeu? Mas daqueles que estão ali, até o quinto, viu Barra, acho que o Concórdia é um pouquinho superior ao Barra. Tu vê daí? O Barra, o Concórdia, são equipes que nós vimos jogar, eles têm um padrão de jogo, eles tentam definir um padrão de jogo. Só que nessa segunda divisão, quem corre mais, quem chuta mais é que vai levar vantagem. Isso é jogo de pelada mesmo. É segunda divisão de pelada. Nós não temos aí. Nem tanto, companheiro. Não, é nem pelada tanto, sim, é pelada sim. Pelada você não vê, você não tem organização. Tem é o seguinte, chuta pra frente e tanto é que tá aqui, ó. Só o Ercílio Luz é que disparou, mas o Ercílio Luz disparou porque teve resultados importantes, buscando jogar um futebol mais qualificado. Ganhou 2 jogos fora de casa. Exatamente, mas ganhou de quem? Ganhou do Juventus, do Fluminense. E do Operário. Tá, e ganhou do Operário. Então ele teve uma participação efetiva dentro da competição. No primeiro jogo difícil ele acabou perdendo, mas mesmo assim é um forte candidato a conquistar o primeiro turno. Para não conquistar, precisa de um bom resultado do Marcílio Dias diante do Camboriú e uma derrota do Ercílio Luz para a equipe do Concorde. É porque esse pra aqui, poder ó, esquentar eu tava um pouco vendo mais aqui, do campeonato. Ó, se Camboriú e Marcílio empatam, que é um resultado dentro de uma expectativa. Eu não vejo possibilidade de empate, não. E o Ercílio ganha, aí a diferença vai para 5 pontos, aí como o Marcílio tem o Ercílio lá na última, aí eu acho que deu. É, são 5. Aí se essa diferença, como você está colocando, não, chegar tô fazendo cinco, uma hipótese. Não, se ela chegar a 5 pontos... De 9 a disputar, é uma grande, não, uma grande não, vantagem. Não perde mais, é uma até grande porque vantagem. Ele tem o Marcílio lá na última em casa. Aí, é uma grande vantagem. Aí a faca vai pro brejo. E o Marcílio Dias está anunciando tempo ruim. É, vem aí o Adriano Chuva. Eu vou dizer uma coisa aqui, eu não dou opinião, né? Quem quer aceitar, aceita, quem não quer, não aceita. Não é grande contratação, não. Normal. Só que tem um detalhe. Pelo que apresentaram até agora os dois laterais do Marcílio, e o Adriano é lateral esquerdo, eu acho de que é bem meio, foi uma boa contratação nesse sentido. Se vai ser uma contratação que vai resolver o problema da lateral esquerda, ainda tem que resolver o da direita, eu não sei. Mas em relação ao que tem hoje, ao material humano que tem ali, ao lateral que tem, o que está jogando, não está jogando, aliás, lateral esquerdo, acho que é uma contratação boa para o Marcílio Dias. E um detalhe, hein? O Helder foi afastado. O Helder é aquele que botou o dedo para... Tem que ter mandado embora. Foi afastado, pediu desculpa para a diretoria, pediu desculpa para os jogadores, com colegas do vestiário, mas está afastado e está sendo analisado pela diretoria se ele fica ou se ele vai embora. Eu, se sou presidente, eu. Cada um sabe o que faz, cada um sabe onde aperta o calo, a diretoria sabe o que tem para contratar, o que não pode, e se tem que contar com o cara. Eu, como dirigente de clube, eu mandaria embora. Porque faltou com respeito ao treinador, primeiro. Discutiu com o treinador que queria bater o pênalti. Ah, não bate. Veio ali na beirada do campo, atravessou tudo, ficou discutindo. O treinador se queimou com ele e substituiu. Então, tão cedo não vai colocar. E aí, ele faz aquele gesto com os dois dedos, aquele tradicional, para a torcida do Marcílio Dias, quando está saindo, eu não colocaria mais no meu time. Não sei a tua opinião. Bom, Zélio, eu não quero jogador para casar com a minha filha. Não, eu quero, também não. Eu quero Mas jogador, eu não quero também jogador mal criado. Eu quero jogador que entre em campo e resolva Sim, o problema. Sim, está resolvendo alguma coisa agora? Não, tu estás falando por dispensar por atitudes. Não,
Eu não é esse detalhe. Não, a atitude, tá? É a atitude eu tô falando futebol. Assim, eu o quero futebol que você mequetrefe também. Renda, se você não render como jogador de futebol, aí sim, manda embora. Não, eu estou referido a um cara que não está rendendo, não está jogando nada e ainda faz aquele papelão. Tudo isso. Tudo isso. Porque se é um jogador que está jogando um bolão, tu dá uma punição para ele lá, 10% do salário, 20%, porque tu não pode punir o clube quando o cara é bom. A coisa que eu mais acho absurdo é afastar jogador bom, porque o cara cometeu uma indisciplina. Não. Tira do dinheiro dele, pune no bolso. Mas por que essa diferenciação? Porque ele não está jogando nada, mas, ele não faz falta. Você... Aí não faz falta e é mal criado, tem que ir embora. Quer dizer que o craque pode ser mal criado? Não, o craque não pode ser. Não. Mas aí tem que ser punido. Como é que se pune, tá, mas... Como é que se pune o craque no bolso? Porque tu, se tu punir o craque afastando, tu pune o time. Tu pune o time, tu pune o torcedor de ficar privado do craque. Aí tem que ter uma maneira de tu punir. Como é que tu pune? Mete a mão no bolso dele, que ele vai sentir. Craque não se tira do time, se pune. Porque tirar um craque do time é um crime. Aí tu não tem outra reserva para fazer, vai prejudicar o time, vai prejudicar o torcedor. É no bolso. Agora, não jogar nada, como ele não está jogando. E fazer aquele papelão que fez para querer bater um pênalti. Meu Deus. E deixou o guri que foi bater no rabo de foguete, né? Porque tu já pensou se aquele cara perde o pênalti e ele insistindo em bater? O que ele ia dizer? Se eu batesse, eu teria feito. É ou não é? É, o primeiro é que nós não acompanhamos o dia a dia do Marcílio. E nem se, quero. Se acompanhássemos o dia a dia, nós saberíamos quem são os jogadores que treinam para bater pênalti. Tá, e o treinador tem por obrigação, por obrigação, ele tem que treinar alguns jogadores para bater pênaltis nos dias de treinamento. Tem que saber quem é que tem o melhor aproveitamento para poder aproveitar. Quando aconteceu o pênalti, quem que o treinador disse de imediato? Quem que vai bater? Não, o treinador não falou nada. Não. Ali cada um pegou a bola. Não, cada um não. Ordem para bater. Não, que ordem, Zé? A ordem para bater o pênalti. Essa ordem pode ter saído do vestiário, só que chegou lá. O Everton pegou a bola, aí o lateral lá veio e pegou a bola. Se o cara pegou a bola, o lateral veio e tirou dele, o técnico concordou, disse para o Everton não bater. Quem é que estava estipulado pelo treinador para bater? Eu? Estava lá sentado, tu? Não, né? Era o que bateu, né? Porque senão o treinador dizia, não, esse também não quero que bata. É o outro que vai bater. Ele bateu com a concordância do treinador. Correto? Então ele já era o cara que ia bater. Que já tinha batido um efeito. Vamos ao break? E bateu bem, né? Bateu bem, hein? Muito bem. Não, aquele outro que ele fez? Primeiro. Não, o outro bateu mal, fez o gol no rebote. Mas na finalização do rebote foi entrou, bem feito. Entrou ou não entrou? Não, mas... Para mim, eu aprendi... Não, como? Não, mas na finalização... Eu quero dizer, não, eu só estou dizendo, na finalização o gol foi mais bonito porque ele deu de voleio. É. Outra coisa, eu aprendi com... Isso eu aprendi com o jornalista esportivo. Pênalti, não tem pênalti bonito. O bonito é aquele que entra. Não adianta botar lá no cantinho, o goleiro vai lá e pega. Pênalti bonito é aquele que entrou. Pode ser no meio do gol, pode ser no canto. Pode ser no meio das pernas de goleiro. E goleiro bom é aquele que pega. E goleiro bom é aquele que pega, que não pega. Agora, a coisa mais cômoda que tem é o goleiro na cobrança de pênalti. Não tem frango no pênalti. O jogo que vai decidir no pênalti, o goleiro só tem a ganhar. Se ele não pegar nenhum, não deu. Se ele pegar um e o time ganhar, ele é o herói. É a única situação que o goleiro... É privilegiada no pênalti. É a única situação que o goleiro recebe elogio do Zélio Prado. Vamos ao break, retornando na sequência com Unisport. Estamos de volta com o segundo bloco do nosso Unisport. Ricardo Cardoso, está acabando a semana. Você que almoçasse bem a semana toda. Com certeza. E vai fechar com chave de ouro almoçando aonde? Restaurantes para ti. A sua casa fora de casa, servindo almoço de segunda a sábado, com uma grande variedade de carnes e saladas. E é uma comida caseira. Fica ali na Avenida 7 de Setembro, na esquina do Centro Comercial Marcílio Dias, que vai a Camboriú buscar mais uma vitória. Vai, eu acredito. Embora eu volte a frisar, na minha opinião, é um jogo muito difícil, muito complicado. Botaram um árbitro bom, botaram um árbitro da CBF, sabe? Então,
botaram Rodrigo D'Alonso para apitar, Beckenbrock como assistente. Mas o que tu quer dizer? Tu quer dizer que teve influência do árbitro aqui nesse jogo aqui contra o Concórdia? Não teve. O árbitro aqui foi tranquilo. Mas eu acho que lá é um jogo, muita pressão, tu sabe que lá é um, fica em cima. Às vezes um árbitro novo, desses que estão lançando aí, pode tremer num jogo desse, pode errar. É normal. Ou tu chegasse a primeira vez, chegasse na televisão, tu já chegasse com a desenvoltura que tu tem hoje. Claro que não. A gente vai aprendendo, vai pegando experiência. No rádio a mesma coisa. Tudo é experiência. E o D'Alonso é um árbitro da CBF, apita Campeonato Brasileiro, está apitando muito bem, tá? Muito bem mesmo. Foi bem no Campeonato Catarinense, ficou entre os três melhores. Então é jogo aí para no Roberto Santos Garcia, casa cheia. É, e lá para encher a casa também não precisa muita coisa. É. É uma meia água. Não precisa muita coisa. É, e depois tem uma, né? O Camboriú está usando muito o Brasão. O Brasão é um. Ele vai infernizar a defesa do Marcílio. Esse é o meu medo, porque eu não confio nessa defesa. A defesa do Marcílio. Tirando os dois laterais não estão bem, mas o miolo de zaga do Marcílio está bem. Que miolo de zaga, mas? A bola passou no meio de todo mundo, o cara chutou. O goleiro tirou com o pé ali no fim do jogo, velho. Zélio, alivia aquela bola. Zélio, isso faz bola parte. A bola passou, bateu na faz canela parte do dos jogo, dois. Zélio. Faz parte do jogo. Não, você a defesa do Marcílio está em. Os laterais estão conseguindo ser piores. Mas o miolo de zaga também não vem jogando. Aliás, vamos ser sinceros, não vi nenhum grande jogador se destacando no Marcelo até agora. Para mim dizer que vi um destaque até agora em 5 jogos, pelo pouco que fez naquele jogo, goleiro, as duas defesas, eu não vi nada demais, não vi. Eu não vi. Você elogiou ali esses dias? Não vi. Num jogo só chegou meio Sim, tempo. Eu nem elogiei um tempo. No segundo sumiu e nesse agora desapareceu, cara. Desapareceu nesse jogo. E quem é que tu elogiou dos adversários? Ah, tu achaste nos adversários o jogador melhor? Eu vi um jogador bom, não sei o nome, que eu não gravo. No Barra, bom. Eu vi no Mafra agora, tu até no citou Pirari. O nome. No Mafra. No Concórdia. Aí já é conhecido, Paulinho. Já é um jogador rodadinho do Brusque. Começou a lhe ver ali pro Brusque, jogou aí em alguns times. Então a gente vê... E o Paulinho perdeu o pênalti. Não, isso acontece, perder pênalti. Isso é normal. Como o goleiro. Quer dizer que no time adversário tu vê qualidade, no Marcílio não? Não, eu vi mais qualidade no Marcílio do que vi no. Eu vi mais qualidade no Jaraguá do que vi no. Concórdia assim. Do que vi no Marcílio. Eu vi mais qualidade. Apesar da vitória do Marcílio, ninguém contesta a vitória, mas eu vi mais qualidade, tu não viu. Eu vi um time mais ajeitado em campo. Eu vi os laterais. Tu viu um conjunto. Mais ajeitado. Tu viu um conjunto. E o que quer dizer mais ajeitado? Não, eu estou falando qualidade. Qualidade é individualidade. Eu estou dizendo. Qualidade é individualidade. Conjunto é. Eu não vi no Marcílio nenhum jogador igual o Paulinho. Eu não vi no Marcílio. Pronto. Chega. Tu não gostou do Rodrigo Couto? Não. Fez só o gol. Só o gol. Vamos ao. Para mim, o Rodrigo Couto jogou mais do que o Paulinho. Ah, jogou. Para ti, tudo joga. Para me contrariar, tu faz tudo. Pagas até. Vamos, Série B do Catarinense. Ontem, fechando aí a quinta rodada, Jaraguá 2, Operário de Mafra 1. Já disse, para mim não é surpresa, que é dois que vão brigar para não cair. Mas tu falou que o Jaraguá não ia ganhar ninguém? Eu não disse isso. Claro que sim. Eu não disse isso. Isso é assim. Eu te contei a história do Operário, Relato. Ah, e o Jaraguá vai ser difícil. Ganha entre eles. Ganha quando joga entre eles. O Ercílio tem 12. Primeiro, Marcílio segundo com 10, Guarani, Camboriú tem 10, Guarani tem 7, Barra tem 6, Fluminense tem 6. Um ali que, para mim, vai brigar ainda contra rebaixamento e está com 6, é o Fluminense. Juventus tem 5, deve sair dali, vai lá para aquele grupo dos 5 que vão brigar. O Operário, 4, está no lugar dele. Jaraguá, 4, Jaraguá, 4 e Concórdia, 4. Continua Ercílio, Marcílio, Camboriú, Guarani, o Barra e o Juventus. 6 para tirar 4. Na Série A do Brasileiro ontem, fechando a 15ª rodada, 19h30, Fluminense 1, Cruzeiro 1, 20h, Sport 4, Atlético Goianiense 0. Não pela Sport, pela vitória, né? O Sport era o favorito, mas 4, está difícil de ir. A gente vem nesse campeonato. E 21 horas,
Atlético Paranaense 0, Botafogo 0. Acho que o resultado foi bom para o Botafogo. Ponto fora de casa. O Corinthians 37, Grêmio 31, Santos 27. Flamengo é o quarto, 25, Sport 24, Palmeiras é o sexto, 23. Botafogo 23, Cruzeiro 22, Fluminense 21, décimo Vasco com 20. Décimo primeiro, Atlético Mineiro 20, Bahia 12º, 19, Coritiba 19, Ponte Preta 14º, 18, Chapecoense 15º, 18, Atlético Paranaense 16º, 17, São Paulo 17º, 15, Avaí 18º, 14, Vitória 19º, 12 e Atlético Goianiense 8 pontos. Na Série C, aí tem o Joinville, 15h30, sábado, Tombense, São Bento, Mojimirim e Botafogo. 16 horas, Bragantino e Macaé, Volta Redonda e Joinville. Ainda pela Série C, fechando a rodada, domingo, 15 horas, Ipiranga e Tupi. Na Série B do Brasileiro, hoje, 19h15, esse jogo é uma parada, hein? Parada difícil para o Figueirense. América Mineiro e Figueirense, 20h30, Santa Cruz de Boa, Luverdense, Paraná, 21h30, Ceará e Goiás. Amanhã, 16h30, Criciúma e ABC, não pode ter outro resultado que não seja a vitória, não. O ABC, a ABC está lá enterrado no rebaixamento, não. Vila Nova Internacional, Londrina e Náutico. 19 horas, Oeste e Juventude, Brasil de Pelotas e Paysandu. E 21 horas, CRB e Guarani. Outro jogo bom, dois times que está no G4. Na Série A, sábado, 16 horas, Vitória e Chapecoense. O Vitória está em crise, sem treinador, inclusive, né? Dispensou o Galo. 19 horas, Flamengo e Coritiba. Deve estar Flamengo, né? No domingo, Santos e Bahia, 11 horas. 16 horas, Fluminense e Corinthians. No mínimo, vamos tirar mais 2 pontos do Corinthians aí. No mínimo. Por baixo, Sport e Palmeiras, Avaí e Cruzeiro. Aí não sei o que é que vai dar. O quê? 19 horas. América Mineiro e Vasco, Atlético Mineiro e Vasco, Atlético Paranaense e Ponte Preta. Tudo Atlético. Atlético Goianiense e Botafogo. Ah, o Atlético Goianiense vai ganhar do Botafogo, vai. Vai, vai, tolo, vai. Só pra ti que é tolo. Mas quem falou que o Atlético... Vai dar tudo Atlético? Não. Os três jogos do mesmo jogando em casa, os três Atléticos. Ah, pensei que tu tinha dito. Não, mas tu só pensa. Tu dá uma de tolo. Tu dá uma de tolo de vez em quando. Não. Pensei que tu tinha dito que ia dar os três Atléticos. Não. Vamos a Camboriú? Vamos lá, Camboriú, vamos assistir o jogo. Conseguisse, Alvará? De soltura? Então, o meu filho está de aniversário, eu vou pedir para ele, ele uma licença. Alvará. Vou pedir para ele uma licença. Não, pode para ele não, Alvará. Vou pedir não me engana, não. Vou pedir para ele uma licença. É, sei. Ele vai me dar... Alvará de soltura. Mas ele me dá uma licença. Dá? Tá. Daí vamos a Camboriú. O pessoal da Univale vai estar lá também. À noite nós vamos ter aqui os melhores momentos. E torcendo aí. E Avaí Cruzeiro, como é que vai ser? Avaí Cruzeiro é jogo para empate. Avaí não então, tá... O Avaí vai empatar toda a vida agora? Não, empatando em casa, tá bom. Aí ganhando um ou outro pequeno fora... Tá. Mas quem é que é pequeno? Quem é que é menor do que ele? Tem. Aqui, ó. Tem aqui. Não. O Avaí não adianta procurar. O Avaí não é tão pequeno assim como tu quer fazer, não. Não adianta procurar. Até domingo, 21 horas. Tchau. Com o nosso Univale Sport. Até lá, gente. Tchau. Um abraço. Tchau.